Eu estou aqui de volta com mais um vídeo, com mais uma informação para você que é inscrito aqui no nosso canal e você que ainda não se inscreveu, deixa aí o seu like, deixa aí o seu comentário nesta sexta-feira durante o Bom Dia Brasil. Chico Pinheiro, apresentador do informativo da TV Globo, virou assunto após ter feito um comentário sobre o presidente Jair Bolsonaro ter escolhido o número 38 para ser o do partido criado por ele. O repórter Fábio William destacou que o número era como o calibre de um revólver, o que causou a manifestação do âncora, pois é lamentável esse dado para um país já tão violento, analisou o profissional. Numa live feita no Facebook nesta quinta-feira, o presidente falou da escolha e o número escolhido é 88. Tínhamos poucas opções e acho que o número 38 é mais fácil de gravar, explicou o político. Alguns telespectadores do telejornal foram até as redes sociais falar sobre a manifestação de Chico. Chico Pinheiro tá dando umas alfinetadas no presida, tô me rindo toda, ironizou uma internauta. Lamentável não é o número 38, e sim o presidiário Lula dizer que está cansado de ver jovem de 14 e 16 anos ser preso por roubar celular, apontou o outro. É isso aí, galera. Gostou do vídeo? Deixa aí o seu like, deixa aí o seu comentário.